Boa tarde a todos. Cumprimentar a mesa aqui na pessoa do nosso líder maior, presidente Calixto. Cumprimentar todos os companheiros, dirigentes da nova central, advogados dos sindicatos, demais integrantes da nossa central sindical, convidados. Queria dizer da importância desse evento hoje, foi uma reivindicação das nossas bases para que nós pudéssemos fazer um esclarecimento das nossas bases dos efeitos, né, da reforma trabalhista no nosso dia a dia, no dia a dia dos trabalhadores e também na organização sindical. Essa reforma, ela não é só uma reforma trabalhista, ela é uma reforma sindical também. Ela mexe com as atribuições e reduz o poder dos sindicatos e, consequentemente, esperamos que não tenha êxito no que diz respeito a reduzir o poder da Justiça do Trabalho, mas o objetivo é também, de certa forma, engessar a Justiça do Trabalho. Um projeto que foi muito rápido, aprovado a toque de caixa e que pegou todo o movimento sindical de surpresa. Algo encomendado realmente com o poder de nos atingir drasticamente. Dizer que desejar a todos um bom seminário e não desistir, não. Não vamos achar que nós estamos derrotados, não. Cabeça para frente e vamos à luta. Muito obrigado. Nós sofremos há anos atrás, e eu vou citar uma pessoa que está aqui na mesa, em primeiro lugar, ao Calixto, que é o nosso mestre maior da nossa campanha, da nossa nova central sindical. Eu estou me referindo agora, Luiz Rodrigues. Uma satisfação é ver você aqui nessa mesa. Porque o Luiz Rodrigues com a gente foi um dos fundadores do nosso Fórum Sindical do Estado do Rio de Janeiro, nessa primeira luta da tentativa da reforma sindical que foi feita em 2003. Realmente, como os companheiros falaram, é um momento muito difícil, é um ataque direto não só ao movimento sindical, mas ao trabalhador em si, seja ele em qualquer setor. Hoje nós teremos que pagar uma conta que nós não roubamos. Nós hoje vamos pagar todo o roubo que existe hoje no nosso governo e é uma conta muito cara para nós trabalhadores. Precisamos mais do que nunca estarmos unidos e enfrentar com cabeça erguida. Primeiramente, nós estamos sofrendo com essa facada que levamos de uma maneira traiçoeiramente do próprio governo e de alguns parlamentares que não entenderam a nossa luta. Mas eles estão lutando para fazer a reforma política e vão ganhar muito mais que eles querem ganhar mais do que a gente. Então por que para os trabalhadores querem tirar seus direitos e estão aumentando para os deputados da Câmara de Senadores tudo isso aí? Por que o Brasil tem 503 deputados federais e 81 senadores? Por que isso tudo aí? Essa despesa que se faz, por quê? Eles não têm interesse na nada. A classe trabalhadora está sofrendo e eles também, nós também temos culpa porque não sabemos levar, às vezes, a razão para eles. Esperamos que esse debate seja importante para nós. É preciso que possa discutir o assunto, nos organizar, nos fortalecer, para evitar que aconteça o que ia acontecer em 93, 92, quando estavam lá lutando para poder melhorar a situação nacional. Então, companheiro, vamos torcer que a gente tenha aqui um bom evento para poder fortalecer mais ainda a nossa luta em defesa dos trabalhadores, evitar que essa reforma sindical, que essa reforma previdenciária também, que eles querem mexer, a reforma trabalhista também, haja e venha nos prejudicar. Parabéns a todos os companheiros, muito obrigado. Porque tudo isso que está acontecendo, vocês vão sentir pelas explicações que os nossos palestrantes vão oferecer, que tudo está devidamente orquestrado para desmontar a nossa estrutura sindical. Desmontando a estrutura, o empresário pode fazer do trabalhador o que ele bem entender. Mas nós vamos superar, se Deus quiser, com o esforço maior agora de cada um e de cada um de nós. Dessa vez eu vim acompanhado, e muito bem acompanhado, da doutora Zilmara.
Ela... é assessora da nossa central e ela tem um trabalho permanente, né, nessa área sindical, e tem hora que ela fica mais indignada do que os próprios dirigentes sindicais. Tá? A gente até precisa conversar com ela, diz, olha, tem paciência, tem calma, e a gente vai superar. Mas aí ela tem um trabalho muito importante e vai expor aqui para os companheiros para que tomem realmente conhecimento de quantos andam esse processo das relações capital e trabalho. Porque o fato é que essas relações que nós ainda temos hoje, de alguma forma, né, dá para a gente sobreviver tranquilamente. Mas o que estão querendo impor a partir do dia 12 de novembro aí é uma inconsequência das maiores que poderia acontecer com os trabalhadores brasileiros. Nós, como advogados de sindicato, estamos também à disposição, estamos já nos estudando, nos preparando para tentar, no judiciário, fazer toda uma guerra de interpretação e de resgate e defesa da Constituição nos direitos dos trabalhadores. Então, eu parabenizo a vocês, que tenham um excelente seminário e que, da nossa parte, estaremos sempre juntos para a gente lutar contra esse absurdo que vem sendo feito contra os trabalhadores. A central não é chancelada e não tem vinculação e não segue orientação de nenhum partido político e de nenhum governo, nem de centro, nem de esquerda, nem de direita. A posição da nova central sempre foi, seja o governo que for, se tomar medidas que venham atender a classe trabalhadora, terá o nosso apoio. Se tomar medidas que não atendam e desagrade a classe trabalhadora, terá a nossa oposição. Sempre foi assim, continuará assim. Então, quando nós nos colocamos diante de um debate que achamos importante trazer parlamentares para esse debate, o filtro que nós fazemos é a atuação desse parlamentar naquele tema que a gente está discutindo, e não o seu viés político e ideológico. A nova central não leva isso em consideração. Então, o convite feito ao senador, ao deputado Alessandro Molon e à deputada Jandira Fegali veio nesse norte, foi com esse filtro que nós os convidamos. Eu penso o seguinte, que nessa relação entre patrão e empregado, o que é crucial, o que é foco do conflito, é o tempo de trabalho e o salário. Né? E toda essa reforma, se a gente começar a verificar ponto por ponto, ela é trabalhada, ela é pensada, né, em tomar cada vez mais o tempo do trabalhador e pagar menos. Né? Toda essa reforma foi pensada nesse sentido. E, além do mais, de impedir que o trabalhador lesarem seus direitos, compareça à Justiça do Trabalho, é que tenham acesso ao Judiciário para pleitear aquilo que foi negado a ele durante o contrato de trabalho. Nesse sentido, tivemos agora, com a reforma trabalhista, algo sem precedente do ponto de vista do desmonte dos direitos dos trabalhadores. É fato que, ao longo do tempo, nós tivemos avanços e retrocessos. Até mesmo no governo do presidente Lula, né, que é o governo, se coloca como governo dos trabalhadores, tivemos vários retrocessos. É inegável. Várias flexibilizações de direitos. Mas nunca uma tão profunda quanto a que ocorreu com a reforma trabalhista levada a efeito no Congresso. Por isso, eu coloco, né, a desconstrução dos direitos sociais pela Lei Ordinária 3.467. Eu coloco ordinária entre aspas, né, porque o termo ordinário, presidente, ele pode ser interpretado de várias formas. E essa lei, ela pode chamar como uma lei ordinária mesmo,
ordinária no sentido ruim da palavra. Né? Como diz, essa lei é ordinária. Ela é ordinária, ordinária porque ela, sem dó e sem piedade, ela ceifa toda e qualquer possibilidade do trabalhador pleitear aquilo, né? Com o direito seu. Algo que antes era praticado pelas empresas em tipo como ilegal, hoje pela lei é considerado como algo legal e legítimo. A principal questão disso tudo, né, só para encerrar que meu tema, doutora Gilda, já disse que acabou, é exatamente voltar à relação de trabalho, àquela relação que começou no início do direito do trabalho, no início da Revolução Industrial, quando o trabalhador, e quando ainda não existiam os sindicatos, né, e tudo era tratado diretamente com o empregado, era por isso que as condições eram precárias, os empregados eram sofridos, e a ideia dessa reforma, para mim, é retornar àquele tempo, né? É retornar àquele tempo em que o patrão pode tudo, em que vocês terão uma compreensão maior do que eu estou dizendo quando for tratado aqui no campo coletivo, que vai mostrar como é e onde é que o sindicato pode atuar. Mas, em síntese, é dar toda a liberdade para o patrão para que ele possa gerir aquilo, ter aquela, essa legislação, como se fosse o chicote e como se fossem os grilhões que obrigavam o escravo a trabalhar naquela era da escravidão negra, aquela escravidão clássica que aconteceu no Brasil. Se antes você olhava no período da escravidão e você enxergava o escravo, o negro vindo da África, hoje você enxerga no escravo todos os tipos de coloração da pele, porque o sistema não mudou muito. Cumprimentar todos os membros da mesa e agradecer a Nova Central pela oportunidade. Muito obrigado pelas palavras. Eu quero também dar testemunho da presença e da luta da Nova Central e das centrais sindicais no Congresso em Brasília e nas ruas contra essa reforma que é mais um ataque aos direitos do povo brasileiro. Né? E esse é o tema que me pediram para falar aqui. Queria cumprimentar todos os colegas da mesa, dizer que é um prazer estar junto com todos aqui. Muito bem. O tema que me foi pedido é o contexto da reforma trabalhista na conjuntura nacional e internacional. Essa proposta começou a tramitar na Câmara como uma proposta muito enxuta, de poucos artigos, embora muito prejudiciais. Em especial, a ideia de fazer prevalecer sobre a lei os acordos e convenções coletivas. O negociado, o chamado negociado sobre o legislado. Isso vem com o argumento de que a intenção era beneficiar o trabalhador. Quando a esmola é muita, o santo desconfia, não é isso? Muito estranho ver uma preocupação como essa. E quando as pessoas foram estudar um pouco mais a fundo, se deram conta de que, no fundo, o negociado já podia prevalecer sobre o legislado. Desde que o negociado fosse melhor para o trabalhador do que o legislado. O que mostrou ser uma mentira a ideia de que fazer o negociado prevalecer sobre o legislado era para beneficiar o lado mais fraco dessa disputa, o lado do trabalhador. Mais fraco não pela quantidade e nem pela força das pessoas, mas do ponto de vista do poder econômico. Tem um ditado antigo que diz que quando se estabelece a liberdade entre o forte e o fraco, essa liberdade é uma forma de opressão. Por quê? Vamos imaginar aqui um exemplo. Você pega um garoto bem forte, maior, e pega um mais franzino, menor. Bota um doce no meio dos dois. Diz, olha,
Vocês dois aí que resolvam de quem que é o doce. Se o mais forte não tiver o mínimo de generosidade e aceitar dividir com o menor, se ele for egoísta, ele vai ficar com todo o doce. Então, a ausência de regras claras que coloquem limites entre o mais forte e o mais fraco é uma forma de oprimir o mais fraco, porque você vai deixar o mais forte se impor a sua força contra o mais fraco. E esse era o objetivo dessa reforma desde o início. Mas quando ela chegou no parlamento e ganhou a relatoria do deputado Rogério Marinho, do PSDB, ela se tornou muito maior do que inicialmente se previa. E também muito pior do que se previa inicialmente. Com um argumento, mais uma vez, mentiroso, de que ela era uma reforma ampla para beneficiar o trabalhador, porque quanto mais mudanças na legislação trabalhista, mais empregos seriam gerados. Então seria uma forma de combater o desemprego. Segunda mentira. Primeiro, porque se a lei fosse o problema para o emprego, há 4 ou 5 anos atrás, a gente não teria tido praticamente pleno emprego. 4% era o desemprego. Ora, se o problema é a lei, como é que há 4 ou 5 anos atrás todo mundo estava empregado? Então o problema não é a lei. O problema é a economia. A economia que vai mal. E a economia vai mal, de um lado, porque na gestão econômica foram cometidos erros na economia, sim. Mas não apenas por isso. Porque também ampliou-se no Congresso Nacional, de propósito, uma crise política para agravar a crise econômica, para pressionar a mudança política que acabou ocorrendo no país e que levou a essa situação. Um governo sem voto, sem legitimidade e que está usando o poder que tem para retirar direito do povo. Esse é o resumo do Brasil de hoje. Se você aumenta a possibilidade de hora extra, de jornada de trabalho, você diminui a quantidade de pessoas. No mundo inteiro, a luta é para reduzir a jornada, para aumentar o número de pessoas empregadas. Por quê? Porque com o avanço da tecnologia, se não houvesse cuidado, daqui a pouco, cada vez existem menos empregos e as pessoas vão sobreviver do quê? Então, nos países desenvolvidos, a luta é para reduzir a jornada de trabalho, para mais gente ter emprego. Aqui eles estão fazendo a reforma no sentido contrário, permitindo jornadas maiores, permitindo mais tempo para banco de horas, ou seja, tudo que indica redução na quantidade de pessoas empregadas. Então a reforma promete uma coisa, mas entrega outra. O contexto dessa reforma é um contexto de retirada de direitos, de reação do capital contra alguns poucos avanços que a classe trabalhadora conseguiu nos últimos 10, 15 anos do país. Poucos avanços ainda. Num país ainda muito desigual, dos mais desiguais do mundo. O Brasil continua sendo um dos países mais desiguais do mundo. Ah, mas tinha melhorado um pouco. Tinha melhorado um pouco, isso é muito positivo, tem que ser reconhecido. Mas tinha começado a melhorar. Vamos superar esse momento. Não adianta a gente ficar pessimista. Ontem eu estava num debate com o ministro do Supremo, o ministro Barroso, que é um homem de bem, um homem sério, e disse: olha, o otimismo, nós não temos nenhuma prova que ele funcione. Mas o pessimismo, a gente tem certeza de que ele funciona. Basta a gente acreditar que tudo vai piorar, que as coisas pioram. Então não vale a pena ser pessimista. Nós já sabemos que ele funciona. Não custa nada a gente ter esperança, ter otimismo, levantar a cabeça, enfrentar as dificuldades. O momento do Brasil é muito difícil, a gente sabe disso. Está muito grave a situação aqui no nosso estado. Mais grave ainda. Muita gente sem receber salário, passando fome, a violência está terrível. A cidade parece que não é mais nossa. E o maior desemprego aqui no Rio. E o maior desemprego aqui no Rio. Então, está muito difícil.
mas vão levantar a cabeça, continuar a luta, enfrentar esses caras, que a hora deles vai chegar e esse país vai voltar a ser nosso. Porque esse país é de quem constrói com o suor do trabalho, esse país é dos trabalhadores, a gente vai vencer essa parada. Vamos à luta, derrotar essa reforma! O que aconteceu foi uma crueldade, o termo é bem esse, uma crueldade com os trabalhadores e com a sociedade de modo geral. Por que isso? Porque as relações capital e trabalho que nós convivemos, que o que nós vivemos até hoje ainda, exatamente porque a lei ainda não está em vigor, de alguma forma nós vamos atravessando todas as dificuldades que aparecem com essa relação de trabalho. Então, o que fizeram? Precarizaram essa relação de trabalho e cortaram uma contribuição compulsória que é importante para todas as entidades sindicais que estão dentro do sistema sindical brasileiro. Quer dizer, então, bom, me tiram, né, todas as possibilidades e o entendimento mais respeitoso e me tira as condições de até reunir grupos assim. Porque, queiramos ou não, para reunir esse grupo, tem despesa. Não é? Quer dizer, tem despesa. E aí chegaram ao ponto de nem olhar, pelo menos olhar, o que é a central aqui. Talvez pense que a central é só o prédio. Está ali o prédio, acabou. Tá? Não sabe que tem milhares de trabalhadores e trabalhadoras que dependem dessas organizações, do sindicato, da federação, da confederação, das centrais sindicais. Então, quer dizer, puseram especialmente as centrais sindicais, tá, que vivem exclusivamente da contribuição sindical, a não ser que algumas tenham outro meio de sobrevivência. Mas a nossa, por exemplo, sobrevive com a contribuição sindical. Quer dizer, para disfarçar, né, que não há nenhuma prevenção, o que é que fez o relator da reforma trabalhista, Rogério Marinho? Ele encontrou, e aí é que está, inteligentemente, ele não excluiu a contribuição sindical. Não excluiu. Ele disse, não acabou a contribuição. Não acabou. Mas ele insiste em dizer que essa contribuição passa a ser facultativa e o empregado que desejar pagar, ele tem que fazer isso prévia e expressamente. Ora, nós sabemos que pagar imposto vai ser muito difícil alguém assinar, eu quero pagar. Bom, esse é um dos aspectos que está preocupando muito a organização sindical como um todo. Né? Além do mais, eles, como falou o doutor Daniel, eles entendem que o que for acordado comigo e com o empresário tem que prevalecer sobre o legislado. Ora, numa situação atual, vamos dizer assim, desemprego passando dos 14 milhões de trabalhadores, não é difícil chamar o sindicato
e pressionaram, dizendo, olha, eu vou demitir 200 empregados da minha empresa. Mas se você quiser fazer um acordo, né, desprezando, né, o direito que você tem, por exemplo, de hora extra, eu não demito. Né? Aí você fecha um acordo. E o pior é que esse acordo passa a ter força de lei. Você só vai alterar esse acordo com outra lei. Se não você, quer dizer, se você entrou bem ali, não vai sair do posto nunca mais, a não ser que outra lei possa rever toda essa situação. Eu não vou sair pelo Brasil afora, né, pregando só o monstro. Dizer, olha, tem esse monstro aí, você não vai se livrar dele, não. E não, nós vamos continuar de cabeça erguida, vamos continuar trabalhando, né, dialogando e aí dando cada vez mais valorização ao sindicato de base. Que ele é o que vai ser como entidade matriz da organização, não é a central, não é a confederação, é o sindicato. Então nós temos que estar muito mais perto do sindicato, porque ele vai terminar ditando normas para a gente. Porque nós vamos nos valer das assembleias gerais para fazer o nosso debate e não permitir que haja um desmoronamento total conforme está programado pelo governo. O trabalhador desorganizado pode ser um perigo para o próprio Estado brasileiro. Você tem hoje um sindicato bom ou ruim, seja como for, mas é a única trincheira que o trabalhador tem para procurar, para se abrigar, para defender os seus direitos, para lhe orientar administrativamente. Mas se desaparece, cada um de nós vai brigar pelo nosso direito individualmente, aí isso pode trazer aquela época do anárquico sindicalismo. O sindicalismo amarelo é aquele feito, criado pelo próprio empresário, e então a desorganização do Estado pode ser pior do que esses projetos que o nosso presidente está tentando, de alguma forma, aprovar. Nosso não. Então, para nós, é uma satisfação tê-lo aqui. Né? Eu conheço o seu trabalho, eu vejo, acompanho isso, mas tenho esperança, e é o que eu prego. Tem esperança, não tem perseverança, porque sindicalismo, como dizia um ministro amigo nosso, que sindicalismo não é mel na chupeta, não, sindicalismo é luta. Então, se nós baixarmos a cabeça, está ruim, está, mas se nós não trabalharmos, poderá ficar pior. Só que, por enquanto, é isso. Antes da gente começar a apresentação, primeiro compromisso, se falou aqui muito de unidade. A unidade é: a reforma trabalhista vai vencer a classe trabalhadora, sim ou não? Sim! Não? A reforma trabalhista vai vencer a classe trabalhadora? Não! Nós vamos fazer resistência. Então a gente vai trabalhar aqui olhando para a lei, olhando para a lei e vendo como nós vamos resistir. A lei, como foi dita, está posta, mas a gente não vai se entregar. E por a gente não se entregar, a gente vai olhar alguns pontos da lei para que a gente possa fazer um contraponto à lei. Não estão dizendo que o negociado vai prevalecer ao legislado? Então nós vamos botar na nossa lei o que a gente vai querer. E a gente vai apontar aqui algumas saídas para que a gente possa fazer essa luta de resistência. Vou só dar um melzinho na boca. Como é que eu vou resistir com uma lei que até então foi colocada como tão nociva para a classe trabalhadora? Nós vamos ter que nos reinventar. Nós vamos ter que mudar nossa forma de atuação.
no âmbito judicial, eu posso fazer uma petição requerindo todos os direitos que nós acreditamos que são devidos aos trabalhadores, sem ter uma citação à legislação, só fundamentando o artigo 7º, como exposado aqui pelo doutor Daniel anteriormente. Nós estamos pegando nesse estudo que a gente está fazendo decisões que já estabeleceram isso, jurisprudências, tanto no ambiente do legislativo como no judiciário, para demonstrar que quando não segue o rito que é traçado no regimento das casas, aquele projeto, ele é nulo, nulo. Então, esse aqui é um argumento que a gente tem. Outro argumento, pelas disposições transitórias da Constituição Federal, existe um artigo que diz assim: não poderá ter tramitação de projeto de lei sem que previamente tenha análise do impacto orçamentário financeiro. E esse projeto, ele saiu do Executivo, ele não tinha impacto orçamentário financeiro na União, porque ele não estava mexendo na contribuição sindical. Mas a partir do momento que ele foi modificado para o texto que saiu sancionado, ele mudou. Orçamento mudou, porque ele mexeu na contribuição sindical. Ele também mexeu na lei do FGTS, na lei da Previdência, por iniciativa do Congresso, que é vedado pela Constituição Federal, dizendo que só quem pode apresentar, é o que a gente chama que ele está em vato de vício de iniciativa, só quem poderia apresentar algum projeto que alterasse a FGTS, que alterasse a Previdência, era o Poder Executivo, e não foi feito. Então, só para vocês ficarem acalentados, só de vício de inconstitucionalidade formal do processo legislativo, junto com vários advogados e o Diab, a gente já tem 11 peças prontas para que a gente comece a questionar essa dita segurança jurídica dessa lei. Na hora que ele começar a ser aplicada a lei, a gente vai começar a questionar, vamos bombardear para que o empresário que queira se utilizar dos artigos ruins, ele vai começar a ficar em dúvida, que ele vai dizer assim: homem, se isso cair e eu comecei a agir dessa forma, olha o meu passivo trabalhista aí. Então nós vamos ter que começar a trabalhar, fortalecer, para que essa lei não vingue, essa lei não pegue. E por enquanto que ela está aí, nós vamos começar a dizer o seguinte: se eu fosse você, não aplicava não, porque vai que ela cai, rapaz, o negócio estraga, vai ser medonho. Ó, há uma inconstitucionalidade aqui, há outra acolá, há outra. Na hora que vier com tudo, eu acho melhor você pensar duas vezes. Vamos adiar, homem, deixa isso aí passar. A gente não pode se enganar pela mídia. Nós temos 120 dias aí, a contar de 14 de julho, a partir de 11 de novembro é que a regra do jogo poderá começar a valer. Enquanto isso, nós vamos entrar em campo como? Ou nós vamos ficar lá na plateia? Nós vamos ter que entrar em campo preparado, com vontade de atacar, para que o time adversário tenha medo de que essa lei não venha a dar essa dita segurança jurídica que eles querem. Bora adiante. No dia que foi publicada essa lei, saiu no Diário Oficial a constituição do grupo de trabalho, o qual o Calixto acabou de falar que o ministro do Trabalho foi lá e convidou ele para no dia 29 esse grupo de trabalho fazer a propaganda da reforma trabalhista. Sendo que esse grupo de trabalho que está fazendo a propaganda da reforma trabalhista, ele ainda não recebeu o resultado de um grupo de trabalho feito por a gente. Até lá, nós vamos ter que preparar, se for de ir, eu nem iria, mas eu pegava, mandava preparar todas as matérias que cada entidade sindical filiada à nova central fez e mandava um recado dizendo assim: a nossa propaganda é essa, se vocês quiserem divulgar, está aí, está disponível. E não a gente aceitar a propaganda que vinha de lá com um entendimento diferente da gente. Então, bora fazer um grupo de mandar, consolidar e dizer assim: ó, a nossa forma de divulgar a reforma é essa daí. Se quiser,
Entendo que vocês entenderam que era importante a participação da nova central. Tá aí, toma aí o que a gente entende, é isso, e vamos mandar a nossa. Então, bora lá. Aqui a gente está lutando todas as convenções internacionais que podem ser citadas nas peças judiciais como fundamento do artigo 7º também. Está bem discriminadozinho para que é que vai ser cada um. E para concluir, quero todo mundo lendo comigo. Está na hora da gente levantar, sacudir a poeira da volta. E aí, ó, aí é o desafio. A verdadeira medida de um homem não se vê na forma como se comporta em momentos de conforto e conveniência, mas em como se mantém em tempos de controvérsia e desafio. Por isso, mãos à obra, tudo depende de nós. Vamos nos planejar, fazer o que vocês estão fazendo aqui agora, vamos nos planejar e agir. Não é o mais forte que sobrevive, nem o mais inteligente, mas aquele que melhor se adapta às mudanças. Nós estamos em tempos de mudança, nós vamos nos adaptar e nós vamos vencer essa luta, porque se o povo se levantar, o jogo acaba. As lideranças empresariais quiseram aproveitar esse clima favorável que há no Congresso para uma mudança, vamos dizer assim, conservadora do direito, e correram, não é? Para aprovar, até porque não se sabia o que ia acontecer com o processo que envolve o presidente Temer, né? Toda essa confusão, esses escândalos. Então, essas lideranças que viram, vamos dizer assim, uma janela de oportunidade no Congresso Nacional, correram, não é? Eu fiquei realmente impressionado como essa reforma foi aprovada a toque de caixa, não é? E o fato dela ter sido aprovada assim, nesse ritmo, mostra que ela foi mal feita, não é? Ou seja, é uma lei, a lei 13.467, muito deficiente do ponto de vista da técnica legislativa, não é? E tanto assim é, a doutora Verônica pode aqui já também manifestar depois o seu entendimento, ela está suscitando uma série de controvérsias, não é? Ou seja, como exatamente este ou aquele dispositivo vão ser interpretados e aplicados, né? E tenho certeza que os senhores também, como sindicalistas, trabalhadores, estão com várias dúvidas, porque, de fato, a lei foi mal elaborada, a lei mal redigida. Então, para nós, talvez, isso não seja tão ruim, não é? Porque haverá um espaço aí de discussão. Evidentemente que há muitos aspectos da lei que vão, né, infelizmente, ser cumpridos. Não, o que eu estou querendo dizer é que os atores sociais, e me refiro aqui no caso aos sindicatos, eles têm um papel muito importante sobre como a lei vai ser aplicada, não é? Especialmente porque agora, com a concepção do negociado sobre o legislado, de alguma forma, não é? Embora não seja esse o mundo ideal, mas de alguma forma vai haver um maior poder de barganha para os sindicatos, não é? Os senhores terão um poder maior de barganha porque as empresas vão vir, olha, agora nós queremos negociar tudo. Então eu vou aqui indicar alguns pontos que me preocupam e que parece-me os sindicatos terão um poder muito importante para delimitar o alcance da lei. A primeira delas é contra as questões de jornada de trabalho, não é? Houve diversas modificações no artigo 59 da CLT, permitindo acordo individual para compensação, não é? E, o que me parece realmente grave, acordo individual para instituição do banco de horas. Então, se você quiser fazer o banco de horas com duração de um ano, tem que ser pelo sindicato, me corrija se eu estiver errado, e se for individual, vale por 6 meses. Não é? Mas, na verdade, o que vai acontecer? O empregador vai querer fazer o acordo de 6 meses e não precisa fazer com o sindicato, não é? Então eu chamo a atenção dos senhores pelo seguinte: a empresa vai querer vir com o sindicato, não, agora, né, negociado sobre o legislado, o sindicato tem que falar, não, nós só vamos negociar se entrar o banco de horas, não é verdade? Eu sei que em geral há uma rejeição dos sindicatos em não fazer acordo com o banco de horas, não é? Porque o banco de horas, em princípio, ele já é prejudicial ao trabalhador. Porque
se o trabalhador ele trabalha hora extra, ele ganha 1,5. E ele quer dinheiro, né? Ele quer... Quem que não quer o dinheiro no bolso? Na verdade, para a crise econômica aí. O trabalhador, ele não quer ficar em casa vendo TV à tarde. Ele quer trabalhar, fazer hora extra e ganhar o dinheiro. Não sei disso, normal. Mas, vamos, né, encarar a realidade. Eu sempre fui muito crítico a essa ideia de atirando meia, atirando fim, né? Porque eu acho que isso não é um bom critério para ver se a terceirização é uma fraude ou não. Na verdade, a terceirização ela nunca foi proibida legalmente no Brasil. O que é a terceirização? Uma etapa do processo produtivo é passada a uma outra empresa. Nós sabemos o que acontece, né? Por exemplo, na linha de montagem de uma empresa que produz veículo, uma montadora, decide-se, por exemplo, que o painel não vai ser produzido pela empresa, né? Vai ser produzido por uma outra empresa, que às vezes não está nem ali dentro, está instalado em outro lugar. Ela chega lá com o painel, aquele painel plástico, né? Vai colocar ali no carro. É uma terceirização. Ah, mas essa empresa, ela funciona lá com seus empregados, com seu modelo de gestão. Não existe uma ingerência da montadora no pessoal que está trabalhando lá, inclusive em outro lugar. Isso é terceirização. Então, você repassa uma parcela, uma sociedade para outra empresa. Só que a terceirização, como vocês sabem muito bem, ela foi desvirtuada no Brasil. O que era para ser o repasse de uma parcela do processo produtivo foi apenas repassar trabalhador. Então, eu contrato o trabalhador com outra empresa, que vem aqui, em vez de assumir toda a etapa do processo produtivo, ela vem e coloca os trabalhadores para trabalhar para mim. Isso não é terceirização, isso é intermediação de mão de obra, que é ilegal. Eu até acho que a lei, nós podemos aqui, né, como bons advogados, interpretar ela de uma forma até mais restritiva do que esse conceito de atividade meio. Por quê? A lei diz o seguinte: a terceirização é transferência da execução de suas atividades. Então, veja bem, a terceirização só pode acontecer quando há transferência da atividade e não do trabalhador. Certo? Eu pergunto, eu vi as pessoas escrevendo as coisas mais estapafúrdias agora, né? Um defensor da terceirização falou assim, não, agora, aquele Gessner, que eu lembro, falou assim, agora um colégio pode terceirizar os professores. Como? Não precisa nem entrar na atividade. Então, como é que você vai... Uma empresa que é especialista em professor, mas o colégio não é a própria empresa que ensina? É a própria empresa, não é a indústria. Não tem, não é uma etapa, é um serviço que é prestado. Não tem como terceirizar o professor. Ou, aqui temos os motoristas de ônibus. É possível que uma empresa de ônibus terceirize os motoristas? É possível que uma empresa de aviação civil terceirize os pilotos? Eu não ia nem entrar num avião se eu soubesse que o piloto é terceirizado. Boa noite a todos. Agora, aqui, gostaria de cumprimentar os colegas da mesa, o doutor José Calixto Ramos, o doutor Sebastião José da Silva. Está na mesa, somos todos doutores, estamos aqui porque são mais doutores do que nós quando se fala em realidade das relações laborais, não é, Cássio? Porque vivenciam no seu cotidiano o que são as relações laborais. A doutora Verônica e o doutor Cássio e a Andréia, que aqui está ao meu lado. Para mim é um desafio estar aqui e discutir, ter essa oportunidade de discutir com trabalhadores os desafios e as perspectivas em relação à Lei 13.467 de 2017. As minhas palavras serão breves, não serão longas. O tema que me foi proposto foi a efetividade dos direitos fundamentais e o acesso à justiça em face às alterações no processo de trabalho. Então, é uma temática que diz respeito à possibilidade, né, de se discutir a efetivação dos direitos, né, a violação desses direitos no novo cenário. Mas, ao meu ver, é impossível discutir essas possibilidades sem pensar que cenário é este. E este cenário me parece, salvo o melhor juízo, que do ponto de vista de uma conjuntura no qual essas normas são constituídas e criadas, nós temos um cenário de profundo desrespeito, desvalorização e diminuição das potencialidades da Constituição de 88 e da perspectiva democrática que essa Constituição traz.
ao meu ver, a reforma trabalhista feita de modo assodado, de modo rápido, de modo não refletido, não discutido, sistematicamente, sem uma consistência doutrinária, teórica, e atendendo apenas a interesses de uma parte dos atores sociais, no caso, uma reforma voltada particularmente para os interesses empresariais, né, causa graves, tem a potencialidade de causar graves prejuízos para a eficácia dos direitos fundamentais. Não à toa, a edição da Carta Capital disse no momento da sua aprovação, e acho que essa capa é a expressão do que eu penso, a Casa Grande faz a festa quando, em poucas horas, o Senado enterrou a CLT. Todavia, é importante também dizer que a reforma trabalhista trouxe novos desafios para os sindicatos. E trouxe novos desafios para os sindicatos porque modificou o sistema de negociação coletiva, ampliou as capacidades da negociação coletiva, afastar a lei, como vocês sabem, né? Estabeleceu o fim da ultratividade, ou seja, né, tornou a negociação coletiva quase como uma barganha, né? E reduziu, me parece, as capacidades de fiscalização dos sindicatos. Então nós teremos cenários duros aqui. Me parece que a negociação, a reforma trabalhista, ela efetivamente não privilegia a negociação no sentido de dar um suporte à negociação. Ela, na verdade, ela privilegia a possibilidade dos acordos, das convenções afastarem a lei. Mas realmente nós não temos uma regra de incentivo à negociação no sentido de dar um suporte à negociação. Ou seja, não há aqui regras sobre acesso a números da empresa, a transparência de dados econômicos, a dados do setor. Então, são regras relacionadas ao processo da negociação. A lei, ela só se volta, né, a ampliar os efeitos possíveis que a negociação tem, afastando a regra legal. Então, isso me parece que é um problema. Minha pergunta aos desembargadores é, por favor, se isso aqui que está acontecendo seria uma repetição da história e seria uma Assembleia Constituinte velada, onde nós estamos tentando reformar, ou nós não, onde estão se tentando reformar a Constituição Federal, que é de direitos fundamentais. E com relação à última fala da Silvia, né? Aliás, parabenizo, faz tempo que eu não vi um estudante de direito assim tão idealista e tão empolgado. E nós precisamos disso, né? Precisamos ter idealistas, né? Muitos estão entregando os pontos. De fato, né, existe uma questão política por trás disso, né? Você fala em Constituinte, enfim, a mudança foi tão radical, né, que hoje está aí, parece que a reforma não vale mais que a Constituição, né? Eu sempre digo, nós temos que interpretar a lei de acordo com a Constituição e não a Constituição de acordo com a lei, que é o que se está tentando fazer. Mas nós não podemos inverter isso. Então vamos continuar interpretando a lei de acordo com a Constituição. E vamos continuar interpretando a lei de acordo com os princípios que estão na CLT. Né? A reforma é um enxerto. A colega que levantou a... Está fazendo direito, né? Que levantou a série de questões com muita propriedade. O que aconteceu, o que já aconteceu, evidentemente, é realmente a expectativa de se mudar a Constituição, sorrateiramente, como o próprio projeto da reforma sindical ou da reforma trabalhista, ele sorrateiramente, ele entrou já na reforma sindical. Mas é que nós estamos sofrendo muito por isso. Então também nos enganaram. Começaram com uma reforma trabalhista e terminaram entrando na reforma sindical. É o que pode parecer exatamente com a questão da Constituição. Uma mini reforma da Constituição. Então eu queria, aqui antes de terminar, fazer aqui a entrega e um certificado desse evento, pedi ao Sebastião passar para o doutor Cássio. Obrigado.
desembargadora Tamara. Eu mesmo vou lhe entregar. E a Zilmara, eu chamaria a companheira Fernanda para entregar o certificado da Zilmara. Fernanda ninguém conhece aqui, né? E, finalmente, Sebastião, me parabenizar você com seus pares pela iniciativa deste evento, agradecer a oportunidade também, e posso afiançar, eu saio daqui um pouco também reanimado, porque o processo que você não tiver um pouquinho de coragem de tocar o barco para diante, ele vai baixar a cabeça. E fizeram, como eu falei no início, fizeram uma crueldade com a classe trabalhadora, sem se importar que estão fazendo uma crueldade com a própria sociedade brasileira. Quer dizer, precarizaram as nossas relações de trabalho, pelo menos do nosso ponto de vista, e um recurso compulsório que servia para nos ajudar a tocar essa obra, também cortaram. E não deram nenhum prazo, plano 1, tem o plano B, diferente do governo. O governo, nós vimos agora, ele tem um plano A, B, um abecedário todo para o governo. Faltou dinheiro, aumentou a gasolina, aumentou uma série de produtos. No nosso caso, não. Corta. E aí, nos deixa sem muita possibilidade de fazer o nosso trabalho. Mas nós, como eu disse, já enfrentamos outras crises como essa e vamos enfrentar essa também. Porque a crise, eu assisti uma certa vez em Ribeirão Preto, na faculdade, na Universidade de Ribeirão, uma técnica portuguesa, e ela disse o seguinte, que em todas as crises existe, ela não atinge igualmente a todos uma crise. Atinge a uns diretamente que perdem o emprego, mas atinge a outros que estão na expectativa de perder, que está impaciente, e atinge a outros que enriquecem com a crise. É o que acontece com as crises, que nós não vamos enriquecer, mas também não vamos desaparecer, né? Continuar trabalhando. Então, minha gente, eu parabenizo a você, seus pares e as companheiras e os companheiros que participaram como palestrantes e como plenário brilhante, esperando até essa hora o que seja.